galerinha do meu canal, tudo bem com vocês? Então, hoje eu tô aqui pra mostrar um vídeo, o mais esperado de todos, um tour pela minha cabine. Gente, essa de verdade não é a nossa cabine. A gente tá aqui por enquanto por conta de um isolamento obrigatório que está sendo realizado pra todos os novos embarques, pra todo mundo que vai começar a trabalhar nos navios de cruzeiros, tá? É mesmo? É? Então, é uma cabine disponível por apenas 7 dias. Então, depois disso, a gente vai voltar para nossa realidade, que eu vou fazer um tour também nessa cabine realidade para vocês. Mas, por enquanto, eu vou aproveitar e vou mostrar tudo aqui. Eu espero que vocês gostem. Ah, tem outra coisa que eu preciso falar. Você já se inscreveu nesse canal? Se você não se inscreveu, por favor, faz isso agora. Tô esperando você se inscrever no canal. Se inscreveu? Perfeito! Muito obrigada a todos vocês. Aproveita, dá um like, porque aí você diz pro YouTube que tá funcionando tudo legal e que meu canal pode continuar oferecendo conteúdo pra vocês, tá? E além do mais, porque me estimula a gravar muito mais vídeos, tá? Vamos lá, chega de conversa e vamos pro que interessa. Um tour na cabine de passageiro por mim, Mila Santana, oficial. Um beijo pra vocês. Check! You used to call me on my cell phone late night when you need my. Call me on my cell phone late night when you need money. And I know when the highlight blink, that can only mean one thing. I know when the highlight blink. Gente, vamos começando pelo corredor, né? Aqui é a porta, a entrada da minha cabine. A gente precisa utilizar o nosso cartão na fechadura eletrônica, assim ele identifica e abre a porta para você, assim, muito rápido e fácil. E aí, a gente vai dar aquele giro 360 graus, porque eu não sou filmmaker e não tô ligada nos paranauês de filmagem, então eu faço essa loucura. A partir de agora, vai começar um tour pela minha cabine, espero que vocês gostem. Vou explicar daqui a pouquinho tudinho para vocês. Vamos lá ajeitar essa luz, porque estamos precisando, né? Beijo, vamos lá! Essa é a minha cabine e ela vai começando já pelo banheiro, né? Como vocês viram, assim que eu coloco a minha chave na entrada da cabine, ela ativa todas as luzes, tá? E principalmente a luz do banheiro e a energia da cabine inteira. Aqui, gente, a gente tem um controlador de temperatura, né? Que é, na verdade, o nosso ar-condicionado. Então, aqui, no momento, eu não sei se vai estar funcionando, na verdade está, tá bem quentinha por conta da minha garganta, eu não posso ter uma temperatura muito baixa, mas se eu abro aquela porta lá, ele desativa automaticamente, tá? Termômetro, tudo perfeitinho aqui. No caso, se eu precisar de uma limpeza na cabine, deixa eu focar porque não tá focando. Então, gente, se eu precisar de uma limpeza na cabine, eu tenho aqui dois botãozinhos, tá? O Make Up of the Room, que é pra chegar a housekeeping pra limpar, só que atualmente não vai chegar ninguém pra limpar, porque como a gente tá em isolamento, a gente não pode ter contato com nenhum deles. E esse daqui eu ainda não sei pra que é, gente. Nunca perguntei, não tenho curiosidade. Aqui é... Então, aqui é a chave, né, que liga tudo, a energia. Luz do banheiro, luz da cabine. Diversos ambientes aqui, total... Zero. Só uma cama aqui no sofá. Total. E vamos começar pelo banheiro, já que é a primeira parte da cabine quando a gente chega, né? Então, vamos começar aqui por fora. A gente tem a divisão para o banheiro mesmo, para o chuveiro. Tá? Bem fininho. Bem básico. Aqui temos duas dispensas, uma para o sabonete e uma para o shampoo, tá? E um aviso de prestar atenção porque a água realmente é quente, tá, gente? Os passageiros não estão avisados a respeito disso. Basicamente isso aqui, a gente fecha. Aqui eu coloco algumas toalhas extras, principalmente para o meu cabelo. A gente tem um mini armário aqui para nossas coisas. Eu já estou utilizando essa parte aqui. Escova de dente, tá? Eu coloco, já coloquei todo o meu skincare aqui. Tá? O sabonete que minha irmã me deu de presente de argila, que funciona super bem. Ali a gente tem um pano de chão, que é pra ser trocado, tá? A gente troca por esse daqui, quando o rapaz vem. E é isso aí, galera. Toalhas à vontade, porque eu uso bastante, principalmente pra enxugar meu cabelo, que é bastante, né? Esse basicamente é o nosso banheiro. Banheiro de passageiro é isso aqui, gente.
Depois vocês vão entender o que eu tô falando, porque eu vou mostrar o meu banheirinho. Realidade, quando eu chegar lá embaixo, tá? Vou mostrar aqui pra vocês. Vamos desligar a luz pra economizar energia. E vamos ligar o do ambiente. Talvez a gente precise ou não precise. Eu acho melhor sem, né? Preciso ajeitar aqui a luz. Vou deixar isso aqui fixo. Vamos ver. Começando aqui por baixo, galera, tem um frigobar que não está acessível para ninguém, tá? Eu tentei abrir, mas não tem como. Um banquinho que eu utilizo para sentar e trabalhar, tá? Um banquinho extra e uma mesinha extra. Tiver visita, a gente puxa essa mesinha e senta no sofá para degustar alguns aperitivos, tá? Aqui a gente tem essa parte do armário, da gaveta, desculpa. E essas outras aqui que eu coloco meu carregador. Uma parte extra, onde eu coloco as minhas coisas. E todos os dias no almoço eu recebo muito refrigerante. Eu não tomo isso, porque a coisa que eu bebo é água, gente. Vem dois copinhos, um tá com meu chá que eu não terminei. Aqui é o meu café da manhã vegano. Já vem especificado. Televisão de plasma gigantesca. E aqui você tem espaço para colocar suas coisas também. O lixo fica aqui do lado, separado. Temos dois acessos aqui, a tomada, carregador, tá? E eu carrego meu computador, geralmente. Aqui está o meu caderninho de anotações, que eu organizo meu dia, faço meu planner. Chegou essa cartinha aqui agora na porta, eu vou prestar atenção no que é. Basicamente é isso. E desse lado a gente tem um sofá-cama, porque essa cabine aqui cabe muito mais que apenas dois passageiros, né? Aqui pode ter uma terceira pessoa no sofá-cama quando ela puxa, né? E aqui está o guarda-roupa, que fica logo na entrada. E eu vou mostrar pra vocês também. Tá? Essa parte do guarda-roupa a gente tem um cofre. Você apenas configura, coloca a sua própria senha e o material de valor que você tiver. Gavetas. Não estou utilizando, gente, porque como me falaram que seria apenas 7 dias, se tirasse minha roupa pra fazer quarentena, não tinha noção. Então eu não coloquei nada. Nada mesmo. E aqui eu tenho só aqui calcinha, um casaquinho de frio e duas bolsas. Basicamente é isso. Vamos lá. Aqui do ladinho a gente tem o porta-controle, né? Pra gente assistir nossos filmes que estão de graça. Estamos com acesso a filmes de graça. E eles são pagos, né? Os passageiros pagam pra assistir o filme. A gente tem a televisão e tal. Tem falando sobre MSC e tem a parte do filme, que tem todos esses filmes aqui. Eu espero que eu tenha clicado corretamente. Todos esses filmes aqui disponíveis de graça para quem está de quarentena. Depois disso, gente, acabou-se. Tá? E aqui está a minha cama maravilhosa, né? Aqui do ladinho a gente tem uma cômodazinha, tá? Com a minha garrafinha de água. O meu livro que eu tenho que ler sempre. Aí aqui você pode desligar quando você estiver deitada. Aqui você tem um comando, né? No caso, você está deitada, não quer levantar. E essa luz maravilhosa, gente. Olha só, vou tentar pegar total. E ela só funciona assim, no toque. Na verdade, você não precisa nem tocar. É um abajur chiqueirinho. Pronto. Cama é isso aí, né, gente? Não vai estar passadinha, porque eu já estou dormindo nela, então tá bem amassadinha, mas eu tentei fazer o meu melhor. Desse lado aqui, nós temos o quê? A cabine completa. Esse espelho que eu faço a maioria das minhas fotos, que vocês já conhecem, né? E lá, vou lá, como diz meu amigo, vou lá. Gente, essa cortina aqui, se você não quiser ver a luz do dia se incomodando, tá? E aí você pode fechar a cabine, que você vai estar super confortável, não é verdade? Se eu desligar essa luz daqui da mesa, realmente não incomoda pra quem gosta de um escuro, né? Então, essa é a nossa realidade aqui. Eu vou
ligar novamente para clarear um pouquinho e a gente vai conhecer agora o nosso balcone. Vamos lá? Botão de segurança, né, gente? Aqui as explicações para os passageiros entenderem que não é permitido fumar, nem sentar no balcone, nem tentar, né, ficar do outro lado, né? Tem gente que gosta de tudo, né? Abriu aqui, a temperatura do quarto já foi cancelada, já foi desligado o ar-condicionado para não haver gastos, tá, gente? Então a gente abriu, vamos lá, pro ladinho de fora. Como disse para vocês, o dia hoje está parcialmente nublado. Cuidado com duas cadeirinhas. Tem a mesinha que está do lado de fora também, para eles colocarem meu almoço. E aqui estamos. Essa é a visão do porto, né, gente? Estamos aqui há 5 dias. Hoje é meu quinto dia. Os rapazes passaram aqui para limpar. E está tudo molhado, então vou dar um tempo para secar e vou mostrar para vocês daqui a pouquinho novamente para continuar, gente. Ninguém vai gongar nosso vídeo hoje, não. Algo muito importante que eu preciso falar é a respeito desse canal. É o canal 1 e o 22, que dá a aula sobre como vai ser o novo protocolo aqui a bordo. Então, todo mundo que está a bordo tem que estudar nesse canal, tá? Não temos training, presencial por enquanto. Enquanto isso, a gente fica nesse canal aqui estudando tudo que tem de mudança no navio a respeito das mudanças depois da pandemia. Todo mundo sabe disso, que vai ter várias mudanças. A gente tem que estudar porque vai ter um teste. E hoje, no meu quinto dia, eu faço esse teste aqui. Tá, gente? Então, eu tô estudando por enquanto também, porque é um teste muito importante e todo mundo precisa saber de cor tudo o que mudou para esse navio começar a funcionar, tá? Né, gente, pra gente terminar esse vídeo logo. Eles passam aqui lavando diariamente. E vamos finalizar esse vídeo com essa vista maravilhosa. E essa é a cabine na qual eu estou durante a quarentena e vou sentir muita saudade, gente. Depois eu vou fazer um vídeo comparando. Vamos finalizar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Mais tarde eu vou postar a próxima cabine na qual eu vou viver pro resto do contrato. Se você gostou desse vídeo, para incentivar, dá um like e se inscreva nesse canal, porque eu vou sempre postar algumas coisas sobre a minha vida, ao redor do mundo, whatever. Onde quer que eu esteja, eu vou estar postando. Beijo grande para vocês e até a próxima. Fui! Lavando aqui, gente, a área do lado de fora. Pedindo que eu gravasse o vídeo, gente. Parece brincadeira. Eu estava do lado de fora, agora eles passaram lavando. E aí tive que fechar. Ai, meu Deus, que sorte.